Bom dia a todos e a todas. Agradecer esse momento especial com a família Record, que mostra a verdade rasgada, sem maquiagem. Record, a emissora do povo abençoado brasileiro, que não maquia informação, não aliena a população, é da verdade, mostrando sempre ao povo o que acontece, tanto na política, Celso Russomano, grande deputado, quanto nas outras áreas. Quando eu cheguei aqui, grande Renatinha, bonita demais toda a vida, com todo o respeito, evidente, explodindo de audiência. Quando eu cheguei aqui, Celso Russomano, eu falei, eu sou deputado de primeiro mandato, eu falei, eu tenho que tirar uma foto com o Celso Russomano, tem que tirar. Por ser um grande homem, uma história de vida linda, maravilhosa, que infelizmente teve a perda da sua amada esposa e assim você começou a sua trajetória. Record, eu só tenho que nesse momento agradecer a RIC TV Record de Londrina, Renatinha, com o nosso querido Juliano Marcos explodindo de audiência. Está dando dor de barriga nas outras lá. Está dando. Elas estão doidas com o Juliano Marcos da Record. Beijo no coração a toda a família Record. Que Deus, nosso Pai Celestial, o Pai das Luzes, derrame copiosas chuvas de bênção a essa família linda, maravilhosa, que é a família Record. Rodrigo Faro, beijo no seu coração. Sou um grande fã e admirador do Rodrigo Faro também, assim como os demais apresentadores. Celso Russomano, você não me pediu nada, mas eu estou aqui de coração falando o que o coração manda. Beijo no coração, Record! A paz de Deus!